Mas então, ele veio até a ponte perto do moinho de água. Qual o problema, Thomas? Por que estamos diminuindo? Tem algum animal na linha? Não, é que... Bom, o Percy disse que ouviu algo assustador na noite passada quando passou por essa ponte. Mas tenho certeza de que não há nada pra... Você ouviu, Thomas? Você quer dizer aquele gemido terrível? Debaixo da ponte! Deve ser um troll! Um troll? Os trolls moram debaixo das pontes. Você não se lembra dos 3 cabritos rudes? O Percy tem razão. Tinha um troll malvado e faminto morando sob a ponte. E os 3 bodes estavam todos com medo de atravessar. Eles fizeram o pequeno ir primeiro e ele sobreviveu, dizendo para o troll comer o irmão maior. Eu vou primeiro! Eu vou em segundo! Acalme-se, Toby. Por que você tá correndo? Vai em frente, Toby! Não podemos esperar aqui para sempre. Não estou ouvindo nada agora. Talvez o troll tenha ido embora. Oh! Provavelmente não há nada pra se preocupar. Quero dizer, o que quer que fosse, provavelmente. Não me coma! Não me coma! Não me coma! Ele ainda tá aqui! Não me coma! Não me coma! Não me coma! O terceiro tem que ser corajoso, Thomas! O terceiro tem que fazer o troll ir embora! Do que você tá falando, Percy? Na história, o terceiro bode é aquele que faz os trolls irem embora. E você é o terceiro. Thomas! Ele tá com muita fome agora. Sabe, Clarabel, isso não me parece um troll, não é? Eu acho que você tem razão, Anne. Isso me parece mais com uma vaca. Uma vaca? Uma vaca?